Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje eu vim trazer uma outra sequência de mobilidade, de flexibilidade e alongamento para você apenas dar o play e seguir junto. Hoje nosso foco é o posterior de coxa. Então são exercícios simples e efetivos para melhorar já em uma sessão a sua flexibilidade. Para isso, então vou parar de dar enrolação e a gente vai começar direto já nos exercícios. Primeiro a gente vai ter que fazer um teste para saber se a gente vai melhorar realmente do começo até o final. E o teste é básico. Você vai ficar de pé, você tem que fazer uma flexão de tronco, ou seja, você só precisa tentar encostar a ponta do dedo no chão. Mas se você não chegou lá, chegou até aqui, não tem problema, não tem que forçar agora, é só um teste. Desce, solta todo o ar e vê até onde você pode ir. Marcou? Beleza. Deixa guardado isso para você e vamos começar. O primeiro exercício a gente já começa bem básico e direto, já te dá resultado logo de início, é o grupo stick. Eu coloquei aqui um relógio só para eu seguir o tempo junto com vocês aí, tá? Então simples, você vai flexionar o seu corpo agora, só que agora você pode dobrar o seu joelho. Você vai apoiar a sua mão no chão, a ponta dos dedos no chão. Se tiver muito complicado, você pode ter alguma coisa que aumente essa altura, te facilite, tá bom? Mas o ideal é você deixar ele dobrado mesmo. Daqui você vai pensar em esticar, mantendo a sua barriga, o seu umbigo colado na coxa. Então coloca a mão no chão, pensa em estender até onde der e volta. Não adianta você subir e abrir o corpo. Eu não quero isso, você vai pegar o posterior, então deixa colado. Então vamos lá, vamos fazer 10 repetições juntos. Inspira, solta. Não deu para esticar? Não tem problema, vai até onde dá, sente onde está travando. Solta. Inspira. Tenta olhar lá pro umbigo, ó. 7, 8, 9. E a última a gente sustenta 10 segundos. Fica lá, conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, ótimo. Desceu. Vai ficar de joelhos agora. Você vai escolher uma das pernas. Nós vamos fazer com as duas, mas a gente começa com uma. Então, vamos começar com a direita. Vai jogar ela à frente, um pouquinho mais afastado, não no seu quadril, a partir da base. E você vai tentar agora em dois modos. Um, você deixar no pé em flex e você desce, vai dar uma ênfase muito maior na sua posterior. Então você desce, apoia a mão no chão, vê onde você sente a zona do desconforto. A ideia aqui não é você tentar forçar algo que você não tem ainda. Então ficou desconfortável, tá sentindo alongar, é ali que você tem que permanecer. Então você inspira e sustenta. Vamos ficar apenas 30 segundos em cada posição, só para ver que em 30 segundos você já garante uma melhora na sua mobilidade, na sua flexibilidade. Então, vamos lá, já foram 10 segundos, respira, pensa ainda em tentar manter um ângulo reto, tentar descer com o seu quadril também, não faz essa corcunda com as costas só, eu estou querendo pegar o seu posterior, beleza? Então o seu quadril também entra em jogo. Então, respira. Aproveitando a posição, a gente já alonga outra parte. Eu sei que não tem a ver com o posterior agora, mas a gente já faz um combo. Então você vai à frente, alonga o seu flexor de quadril. Pensa em deixar o joelho no chão e você apenas empurra o seu quadril em direção ao chão. Inspira. Se quiser ainda dar uma ênfase nesse alongamento, e você puder, você dobra a perna e puxa aqui o seu pé. Opa! Acontece desequilíbrio. Aqui ó, pode utilizar para apoiar também. Aí, ótimo, solta. A gente volta atrás. E agora a gente troca a perna. Okay? Então vamos lá, perna esquerda agora. Essa aqui é a minha perna que eu tenho maior dificuldade, tá? É normal uma ser mais alongada do que a outra, não tem problema nenhum, tá? E você respeita o limite dela também. Então, colocou lá o flex para puxar mais ainda o seu posterior, foi à frente, apoiou o dedo, sentiu que tá puxando, sentiu que tá alongando, é isso aí. Então, fica, vamos ficar 30 segundos, só 30 segundos, não tô pedindo um minuto e meio. Eu prefiro que você faça todo dia 15 segundos de um alongamento, 3 vezes ele, do que você espere uma semana toda e faça apenas uma sessão de treinamento com 1 minuto direto, né? Inspira. Vai percebendo, leva a sua atenção para a área que está sendo alongada e visualiza as fibras se alongando, ganhando espaço uma da outra, aumentando essa amplitude, tá? Olha, tivemos visitante, né, Ravena? Essa aí não precisa de alongar, não. Aí, ótimo. Foi à frente. Alonga lá, seu flexor de quadril. E aproveita para dar uma relaxada no posterior. Ótimo. Inspira. Se quiser dar aquela ênfase, pega lá na coxa. Puxa para você. Mas lembra, sempre na zona do desconforto, não é dor. Não quero que você sofra aqui agora, tá? É o trabalho progressivo que a gente vai ganhando. Mas eu posso puxar mais, forçar, mas aqui já estou sentindo alongar, dou aquela puxada, tá desconfortável, eu consigo sustentar essa ideia. Aí, desceu, volta de joelho. Agora nós vamos sentar. Sentou. Essa posição já é algo que já te desafia, né? Você ficar nessa posição de L, com os pés bem voltados para você, tentando mostrar o seu calcanhar para como se alguém estivesse lá na frente, tá? Mão aqui ao lado. E você força nessa posição, como se quisesse tirar o calcanhar do chão. Apoia. Oi, meu mozinho. Quer alongar? Quer, meu bem? Quer alongar ou você quer arranhar meu tapete? Arranha meu tapete, não. De arranhar o tapete. Então apoia a mão no chão, abre bem o peito, cresce, sustenta. Faz força, ativa. Agora é uma mobilidade ativa. Né, Ravena? Aproveitando essa posição, você vai pegar a perna esquerda, vai dobrar ela, ó, botando a sola do pé próximo ao seu joelho direito, fazendo esse formato como se fosse um V aqui, apoiado. Ravinha, fica na câmera não. Vai inspirar fundo, cuidado para não colocar a perna aqui e acontecer de virar o quadril. Abriu, eu tô exagerando, tá? A ideia que eu tô querendo pegar aqui é o posterior dessa perna. Quando eu abro o quadril, eu termino facilitando um pouco para você descer. E eu tô querendo dificultar, na verdade, dar uma ênfase mais no posterior. Então agora eu coloco o meu pé, quando eu trouxer o pé, eu apenas trago o pé, ó, mantendo o meu quadril alinhado, meus quadris alinhados lá na frente, ó. Apoio aqui do lado, deixo tombar, perna ativa sempre, inspira fundo, vai à frente, vai ao máximo que você puder. E sustenta. Se você quiser também, pode pegar a ponta do pé e você desce com a intenção de levar o seu umbigo na coxa. Onde tiver o desconforto, você fica. Evita essa abertura, puxa, tenta manter alinhado, lateral, inspira. E vai descendo aos poucos, vai sentindo, visualiza. O trabalho de visualização é muito importante, ajuda bastante. Pensa como se fosse várias cordas entrelaçadas, e cada vez que você inspira, expira, ela vai aumentando, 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 e sempre na zona do desconforto. Depois você pode relaxar onde você puder, fica lá, sentindo o posterior. Aí, ótimo, retorna, estende a perna esquerda, vamos fazer agora com a perna direita. puxou a perna direita, deixa tombar lateral, não gira o seu tronco, mantém o quadril alinhado na frente, inspira fundo, desceu. Essa é a perna que eu tenho maior dificuldade, então eu vou menos, não tem problema, vai no limite que puder, não força demais, né? Porque dá para se machucar alongando, tá? Então não faça isso, vai no seu limite. Hoje a gente está dando um passo, talvez, quem começou agora, ou quem não começou, está tentando melhorar. É cada dia a gente melhora um pouco. Um pouquinho resfriado, ó. Mas estou suando já. Mas... força logo o calcanhar, força. Puxa, ativa a coxa. E também não deixa a perna tombar para o lado. Por isso eu falei para você deixar ativa. Não adianta você colocar aqui, ó, e tombar ela na frente. Relaxar. Eu quero que você sinta o posterior. Aí, ótimo. Beleza? Já deve ter dado uma melhorada, tenho quase certeza disso. Bom, o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer com as duas pernas. Dá uma relaxada, você vai inspirar fundo, pode deixar ela um pouquinho afastada, se for problemático você deixá-la muito junto, mas muito pouco, na linha do seu quadril, no máximo, tá? Inspira fundo, desce, tenta levar lá o umbigo à frente, puxa a perna, sustenta, fica, 30 segundos, vai no seu limite, não força tanto, sente o desconforto. O importante é, além do tempo, você observar o tempo, não fica focado também nele, ai, passa logo 30 segundos que o tempo vai demorar mais ainda. Foca em sentir que durante esse tempo que você está alongando, a musculatura que a gente está objetivando, ou seja, nosso posterior aqui de coxa, ele está melhorando. Você sente que só de você insistir ali, ele já está dando um aumento. Você percebe esse ganho de amplitude, nem que seja mínimo, você percebe. É isso que a gente está buscando, essa sensação. Aí, ótimo. Retorna. Vamos agora ficar em quatro apoios. Vamos dar um up agora no posterior, fazendo downward dog. Só que a gente vai alternar as pernas para dar uma ênfase em cada uma, beleza? Então, a gente entra em 4 ou 6 apoios, né? Porque tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas nem 4 apoios. Você vai colocar ponta do pé no chão. Você vai subir encaixando sua cabeça entre os ombros. Então, um pouquinho mais para frente. Lembra, pode deixar os pés na largura do seu quadril. Encaixa a sua cabeça entre os ombros, mas não relaxa o ombro. O meu objetivo aqui não é ombro. Meu objetivo aqui é posterior de coxa. Então, para te facilitar, dá uma olhada lá no seu umbigo e vê se você não está jogando os ossos de quadril, os ischios, lá para o teto. Mantendo essa linha desde a palma da minha mão até lá o meu quadril. E aí aqui a sua intenção é de buscar o tornozelo em direção, levar ele ao chão. Só que não adianta você colocar ele no chão, só para dizer que colocou, e dobrar todo o resto com a corcunda, ficar assim. Eu prefiro que você deixe ele lá. Isso é normal, tá mostrando que talvez você tem que trabalhar mais o posterior. Todo mundo tem que trabalhar. Então você fica aqui, olha o seu umbigo, estende. E agora você vai jogar o peso mais em uma das pernas. Estou jogando aqui, ó, na perna direita, tá? Agora estou mantendo meu quadril pro alto, fazendo essa rotação, ó, pela extensão. Então, boto meu quadril apontado lá pro alto, dou ênfase só na perna direita, sustento, inspiro. Vai relaxando, vai sentindo. Possivelmente você vai sentir mais aqui atrás do posterior, atrás do joelho, ou mais aqui perto do bumbum. Cada um sente numa área, porque cada um tem alguma área que tem que ser trabalhada mais do que outra, tá? Mas o importante é você sentir a parte posterior do seu corpo, beleza? Vamos trocar, outra perna, agora. Relaxa, força lá, pode contrair a coxa. Tenta manter alinhado ainda o quadril. Volta, olha pra mão. Só olha comigo para perceber se você não relaxou. Tem que manter alinhado. Agora tá acabando, mais 10 segundos. Se ficar muito ruim, tiver muito, volta um pouquinho, não tem problema, você relaxa de novo. Aí, vamos forçar agora com os dois. Centro posterior. Outro quadril lá pro alto. Ah, mas tá acabando, gente, tá acabando. Só tem mais um exercíciozinho que você já conhece. Fica aí, pode alternar um pouco, ó. Sente ela alongando, lembra? Visualiza suas fibras alongando, ganhando espaço. Aí, ótimo. Agora você vai vir caminhando em direção à sua mão. Pode flexionar um pouco os joelhos se não conseguir, não tem problema. Vem caminhando, caminhando, caminhando. E a gente repete o nosso primeiro exercício. Você vai deixar a mão no chão, inspira. Provavelmente você já... Se você lembra do primeiro exercício, você vai ver que já teve um ganho de amplitude, hein? Arrisco dizer aqui que você já vai ver um ganho de amplitude. Mais 5 e 5, 4, 3, 2 e 1, aí, ótimo. Flexiona, sobe desenrolando sua coluna, dá uma sacudidinha nas pernas aí. Rapaz, eu suei, hein? E agora a gente faz um reteste novamente. Você inspira fundo, desce, tenta tocar lá no chão e vê se melhorou. O meu melhorou, tava aqui, ó, já melhorou um pouco. Todo mundo se beneficia disso. Então, aí deu. Bom, tá dando mais ou menos 16 minutos aqui, mas vamos ver. Então, galera, esse foi mais um vídeo para você apenas dar o play e seguir. A série não tá longa, tá curta, não toma tanto tempo do seu dia aí de quarentena e vai te trazer um bem absurdo, não só em ganho de flexibilidade e mobilidade, mas também te fala ainda que pode retirar algumas dores que você pode estar acumulando aí de tanto trabalhar sentado ou de talvez não fazer nada. Beleza? Galera, se você gostou desse vídeo, então é sempre bom aquele termômetro para eu saber se realmente eu estou contribuindo com vocês. Então não esquece de dar um like, beleza? Também se inscreve aqui no canal, clica aí no sininho, e porque toda vez que tiver vídeo você vai saber. E também se você curtiu a série, se achou difícil, achou fácil, deixa aqui no comentário. Eu gosto sempre de trocar esse diálogo com vocês para saber como está sendo a evolução ou o que vocês precisam mais, beleza? Então, galera, até a próxima e vamos soltar esse posterior aí.